1817, a Revolução Pernambucana, um marco da história brasileira, exatamente no momento em que nós precisamos defender o país de um projeto antinacional, aquela revolução tinha esse mesmo sentido, porque ela era anticolonialista. E era brasileira, porque foi a primeira experiência de governo de 75 dias, em que antecipou em 5 anos o grito da independência e em 72 anos a proclamação da República. O que revela do quanto nós precisamos, num momento como esse, nos remeter a essa história, a história de um povo que consegue, quando tem convicção e quando tem rumo, resistir e fazer valer uma agenda progressista para o país.